Os senhores aí que tem Nissan Quid. Oh, Quid não, Kicks. Quid, Deus me livre e guarde. Kicks 2019, tá com barulho na suspensão? Primeira coisa, bieleta, ocasiona muito barulho. Essa eu já tirei. Essa aqui eu vou tirar, que é a danada aí, ó. Ela faz muito barulho, fica esperto. E outra coisa que nesse caso aqui, esses carros também acontece bastante, é folga no pivô. Esse pivô aqui, ó, tá com folga. No vídeo não vai dar pra pegar, mas no próximo vídeo eu vou postar ele aí, que já vai ter tirado a bandeja. Pivô e bieleta do Kicks, costuma dar muita folga. Ó a bieleta aqui, ó. Pressão nenhuma. Com mindinho, ó, mindinho. Valeu.